então pensar em como poderíamos aprimorar o Código Florestal, atualizando essa lei para um contexto de mudanças climáticas, onde a manutenção da floresta não só serve para ter água, para ter um clima adequado, para ter biodiversidade, mas também para ter um aquecimento global controlado, e o Brasil tem um papel chave nisso daí. Então a aplicação do Código Florestal e de outros instrumentos na Amazônia é fundamental. Temos que atualizar o Código Florestal também para uma situação em que o Brasil já não é mais tanto rural, é um Brasil urbano, e as cidades também têm que dividir o ônus de conservação com o campo, com o produtor rural, e o Código Florestal não tem esse dispositivo ainda. E temos que pensar, de fato, o que nós queremos dos nossos biomas. Hoje temos situações extremamente graves, como a da Mata Atlântica, que tem menos de 7%, o Cerrado, que também está rapidamente caminhando para a extinção, e que se o Código Florestal for bem aplicado, nós temos sim condições de garantir a saúde desses biomas. O Código Florestal, para se modernizar, precisa levar em consideração que existem diferentes categorias de proprietários rurais. O Código Florestal hoje só existem dois, o pequeno e todos os demais. E, na verdade, o INCRA reconhece 5 categorias. A obrigação de conservação, que deve existir para todos, não causar degradação, obrigação de todos. A como fazer essa conservação pode ter regras diferentes para diferentes níveis de propriedade. E aí estou falando de todas as APPs, inclusive topo de morro. Agora, flexibilizar, é bom entender, as áreas de preservação permanente é um pacto da sociedade de bem viver na propriedade rural. Tem várias falhas no código atual, uma delas, por exemplo, não existe áreas, a várzea, por exemplo, não é considerado como uma área de preservação permanente. Nem a VAS, nem os pântanos, muitas vezes, são áreas que são pelo menos tão importantes quanto as formações ribeirinhas, né, Mata Ciliar, Mata Galeria, e que não são contempladas atualmente. Eu acho fundamental fomentar as atividades florestais, fomentar um mercado florestal, uma cultura florestal. Isso não existe hoje. O que existe é um código florestal tentando segurar as florestas e uma lógica de mercado do agronegócio tentando derrubar isso aí. Eu acho que é preciso reverter um pouco, sem desprezar o agronegócio, mas também começar a criar uma floresta, uma economia com bases florestais, seja explorando madeira, seja explorando produtos florestais não madeireiros. Acaba sendo uma coisa meio antagônica, o código florestal tentando segurar e os próprios incentivos econômicos do governo mesmo e do mercado atuando contra essa lógica. Nós imaginamos que a legislação poderia ser mais flexibilizada para que se incentivasse efetivamente o plantio de florestas. Da forma que ela está, é muito mais fácil às vezes você conseguir cortar, desmatar os 20% que você tem possibilidade na Amazônia, do que fazer um manejo sustentável ou fazer a recuperação de áreas degradadas plantando florestas nativas. Positivo, né? De que é possível a gente conseguir restaurar essas reservas, principalmente pensando em sistemas agroflorestais. Eu acho que essa flexibilização da lei tem favorecido muito pequenos agricultores, envolvendo eles cada vez mais nessas discussões. Olha, para nós, para a Contag, principalmente, o grande recado é de que nesse debate nós precisamos juntar forças à sociedade como um todo, principalmente no reconhecimento do papel dos agricultores tem hoje, não só na produção de alimentos, mas também na pauta da questão ambiental, para que a gente possa juntar forças de fato, construir nesse país aí processo de desenvolvimento sustentável que nós sonhamos. Olha, a primeira proposta é que se faça uma agricultura que combine plantios perenes com plantios anuais, que se combine produção pecuária com produção vegetal, que seja o mais diversa possível, que tenha um sistema industrial descentralizado e que tenha um bom acompanhamento técnico e a organização dos agricultores como protagonista. A gente
precisa fundamentalmente de conhecer cada propriedade, cada estabelecimento rural e o quanto de a mais e quanto a menos de floresta ele tem para que a gente possa então tratar da compensação entre eles. Mas o importante é que haja um movimento de intenção de implementá-lo que passa pelo cadastro, passa pelo reconhecimento do progresso gradativo do cumprimento de cada propriedade em relação ao código, para depois então a gente resolver os problemas que nos parecem muito mais isolados do que da forma como se apresenta. Hoje se diz que o Código Florestal é um grande problema. Ele não é um grande problema, ele tem problemas pontuais e só quando a gente começar a implementá-lo e separar onde estão esses problemas é que a gente vai de fato estar conciliando produção agropecuária nesse país e conservação da biodiversidade, dois ativos super importantes. Então, hoje a gente já tem uma situação diferente do que a gente tinha 9 anos atrás, porque por parte da maior parte dos produtores já há um reconhecimento da importância das florestas, até porque o mercado vem cobrando desses produtores uma adequação à legislação ambiental. Por outro lado, há uma série de aprimoramentos que poderiam ser feitos para tornar a lei mais efetiva, para garantir que a gente tivesse mais ganho ambiental com uma legislação ambiental. Quer dizer, a gente sabe que há limitações do ponto de vista da conservação, tanto no mecanismo da área de preservação permanente, quanto no mecanismo da reserva legal. E talvez a gente pudesse pensar o código de uma maneira totalmente nova, já pensando no manejo da paisagem como um todo e não apenas em cada propriedade. Mas isso pode ser também uma mudança muito radical para o estágio das negociações como elas estão. Então a tendência é que a gente busque discutir mecanismos específicos que possam agregar ao código algumas atualizações, mas sem mexer na estrutura dele como um todo. É o momento agora de se acabar com essa beligerância temos vivido um instante aí de que a parte ideológica tem sido aí suplantada pela questão científica e o pensamento da questão social e ambiental. E nesse sentido, eu acredito que nós vamos ter modificações aí que sejam aceitas pela sociedade, pelo setor, e nós tenhamos o desenvolvimento econômico e o nosso país lá fora seja visto também como um país capaz de cuidar do meio ambiente de forma razoável. Nós estamos propondo que cada estado, através dos seus planos estaduais de ação de prevenção e combate ao desmatamento, assumam metas objetivas. E a partir daí, então, a gente possa monitorar e cobrar o compromisso e as ações concretas para o desmatamento zero na Amazônia. Então, nós estamos entendendo dessa forma, compromisso e responsabilidade. Esse é o binômio, isso se dá, concretiza através das metas e nós vamos trabalhar as ações em função dessas metas de redução de desmatamento. É fundamental que a gente tenha uma mudança radical do sistema de financiamento das atividades econômicas na região. Todo o dinheiro do governo, e não é um dinheiro de pequena extensão, de pequena quantidade, ele é destinado a fazer mais desmatamento, ou seja, esse discurso da floresta em pé, ou seja, que é possível você manter a floresta viva, é um discurso que fica só no discurso, o governo não traduz isso em ações efetivas. Então, existe financiamento para atividades frigoríficas, que vão significar mais boi, mais desmatamento, existe financiamento para atividades siderúrgicas, que vão consumir carvão, que é carvão vegetal, ou seja, de desmatamento, mas não existe financiamento para atividades como manejo florestal ou para as atividades de comunidades tradicionais que poderiam, se fossem apoiadas economicamente, fazer a diferença. Portanto, ou esse redirecionamento existe para financiar, né, a floresta, financiar atividades sustentáveis, ou também a gente vai ficar fazendo um discurso que vai ficar só no discurso.